Se eu não tivesse esperto, eu não tinha pegado esse peixe. Voltei pro pesqueiro Rancho do Tigre em Lindóia. Logo de cara já me deparo com essa cachapira parada na beirada. Eu fiz aquela escada na salsicha. E não é que ela saiu do canto e veio comer a salsicha. Siga os bigodes dela aí na superfície da água. É, rapaziada, eu achei que ela ia comer também. Eu não quis comer a salsicha, mas eu fui atrás de outra. Agora, se eu não olho pra beirada do tanque, eu não tinha pegado esse peixe. Elas estavam comendo ração que encostou na margem. E foi fácil, né, mano? Só jogar a salsicha na cara dela e a bichona pegou. Cê tá maluco, foi muito da hora, rapaziada. E se liga aí na pegadinha dela, coloquei em câmera lenta. Cê tá maluco, coisa linda de cinema, pô. Esse tipo de filmagem você só vê aqui. Tá esperando o que pra me seguir aí, cara? Se liga na tomada de linha dela. Que da hora, velho. Cachapira. Cê é louco, que da hora. Depois dela ter tomado linha até o meio do tanque lá, consegui trazer ela pra beirada, hein, rapaziada. No pesqueiro Rancho do Tigre tem muita cachapira, muito pintado, muita pirarara que come na beirada assim, Você que quer fazer uma pescaria como essa, o rancho é o lugar, mano. E se liga aí na pintura desse peixe. Peixe saudável, brigador e muito bonito. Isso aí é cachapira. É a mistura da caixara com a pirarara. Por isso ela tem uma raba avermelhada igual a pirarara e as pintinhas igual a caixara. Se você quer pegar uma dessa, o Rancho do Tigre em Lindóia é o lugar, hein? Manda esse vídeo pro teu amigo aí que nunca pegou uma dessa. Esquece de seguir a gente. Valeu!